Aleluia. Paulo vai escrever na sua primeira carta aos Coríntios, capítulo 15, verso de número 58. Portanto, meus amados irmãos, sede sempre firmes e constantes. Aí o Paulo que entende, alguém acendeu uma fogueira, mas quem tem o dever de manter acesa sou eu. O que é que eu vou fazer? Vou cantar gravando. Meu Deus. Só que você sabia que